por lá. Idiota! Parece que dessa vez azedou o pé do frango. Então encardiu de vez. Idiota, idiota mesmo, é de ter casado com você. Calma, comadre, calma, não fica estressada. Tira essa mãe imunda de cima de mim, seu nojento. Vocês homens são tudo farinha do mesmo saco. Ô dois, afinal de contas, o que que tá pegando aí? Essa ignorante aqui, que deve ter sonhado com algum zumbi, e agora vem descontar em cima de mim. Zumbi? Zumbi é você, seu traste! Calma, Chico! Calma, comadre! Calma, Chico! Ela que bate em mim e você vem segurar eu, seu condenado? Calma, Chico! Ah. Calma! Bem que eu te avisei pra não casar com essa jararaca. Jararaca? É você, seu bode velho! Calma, comadre, calma! Calma aí! Jararaca, bode velho, isso aqui tá parecendo um zoológico! Afinal de conta, o que aconteceu? Acho melhor vocês parar com essa brigaiada. Eu quero mais a distância desse estrume! Estrume? Ô, Titoizinho, o que que é estrume? Ô, bicho burro. Estrume? É melhor nós ir comer, né? Mas nós vai comer. Mas o senhor ainda não respondeu a minha pergunta. O que que é estrume? Ô, bicho ignorante, só. Ô, Chico, vira essa página. Se você não prendeu isso até agora... Mas é porque o bicho é burro mesmo. Mora na roça, é caipira e não sabe o que é estrume. E lasqueira! Por isso que eu quero ir embora desse lugar, que ninguém defende a gente. Chora não, Cremirda. Isso passa. Mãe, até você, Catamio. Isso aqui é lágrima de crocodilo. Essa mulher não chora, mas nem quando entra strep na unha dela. E o que, que você tá olhando? Seu melequento! Dona Cremirda tem razão. Se nós tivéssemos aqui na roça um juiz, um advogado, nós resolvia isso tudo. Verdade! Tive uma ideia! E lá vem merda. Ô, Catarina, fique sabendo que as minhas ideias são sempre boas, viu? Desembucha então, que ideia boa é essa? Pessoal, vamos montar um tribunal aqui pra resolver o problema dos dois? Legal. Boa ideia. Gostei. Isso aí. É, Quequinha, dessa vez acertou, hein? Verdade, eu concordo com você, meu amor. Amor? Tô fora, jacaré. Vai agradar suas negas. Elasqueira! Vai tempo que eu conheço a Quequinha, mas dessa vez ela acertou. Se nós montar um tribunal aqui, aí nós vamos poder ajudar os dois e vamos saber qual dos dois tá certo e qual dos dois tá errado. O importante é nós resolver o problema desses dois. Verdade mesmo. E eu vou ser advogada da Cremirda. Ô, fubá. E você não quer ser meu advogado? Mas nem que a vaca tussa. É, só você me der uns frango caipira, uma cesta básica e aquele rádio de pista em cima da geladeira. Você tá louco, fubá? Chico, é pegar ou largar. E quanto aos honorários? Depois nós conversamos. Fechado, né?
Ou vocês sentaram por quê? E eu não mandei ninguém sentar? Pode sentar. Esse é meu pai, lasqueira! Aqui eu não sou seu pai ou dona Queca. A senhora se comporta no tribunal, ou então vou ter que pedir que a senhora se retire. Tá bom, doutor juiz, tá bom. Aff, o cargo de juiz subiu pra cabeça dele. Com a palavra o senhor promotor. Como os senhores podem ver aqui, que o caso exposto diante desse tribunal... Protesto meritíssimo. Proteção concedida. Proteção, ufa, eu mereço. A minha cliente não é obrigada a ouvir esses vocabulário diferente. Concordo. A nós da roça não tem estudo suficiente pra entender o que esse jumento tá falando. Jumento é seu pai, excelência. Obrigado, puxa-saco. Ô, seu Zé Cascaio, eu não vou admitir o senhor chamar de jumento, porque o pai da dona Queca é eu, viu? Prende ele, pai, prende ele. Protestro meritíssimo, protestro. Você não tem nada que protestar, seu estrume. Ô, dona Cremilda, quem decide aqui é eu, viu? O moço não tem cara de protestante, mas pode protestar, sim. Obrigado, colega. Mas nós não tá num tribunal? Então, o senhor não é o pai dela. O pai dela é o Titoizinho. E o jegue que ele falou... Não é o senhor. O senhor é o juiz. Entendeu? Jegue, jumento. Entendi porcaria nenhuma. E outra coisa, ô autoridade. O que que é estrume? Estrume? Olha aqui, ô moço. Eu vou procurar lá no Google o que é estrume. Depois eu mando lá no seu zap. Agora, quanto esse negócio de vocabulário, Zé Cascaio? A mocinha ali tá certa, viu? Mocinha não, cabeça de bagre. É doutora Quequinha. Ô, senhor promotor, o senhor faz o seguinte... Muda um pouquinho esse seu vocabulário aí. Usa o nosso vocabulário da roça mesmo. Assim todo mundo entende. E a senhora, mocinha, mais uma gracinha. E eu te ponho pra fora do tribunal. Tá bom, doutor, tá bom. Excelência, permissão. Permissão concedida. Prossiga. O senhor pode pedir para excelentíssima Quequinha parar de coçar a cabeça, porque isso é falta de respeito aqui no tribunal. E isso me deixa nervoso. Ô, doutora Quequinha, a vossa excelência pode me explicar aí o que está acontecendo? Explico sim, doutor. É que tem um pioio morto aqui e tô tentando tirar desde ontem e não consigo. Uai, mas pelo que eu sei, pioio morto não coça a cabeça. Ô, excelência, pioio morto não coça, mas a família dele que veio pro velório tá dando uma coceira. Vocês querem parar com essa palhaçada? E vamos ao que interessa? Essa é minha cliente, lasqueira! Amorzinho, vambora pra casa. Lá nós acerta as coisas direitinho. Vamos. Já falei que eu quero distância de você, seu estrume. Excelência, uma palavrinha. Eu acho que você já falou em até demais, viu, doutor? Protesto meritíssimo.
como falei demais, eu nem abri a boca. Até tirei uma baita de uma soneca na cadeira. Duas coisinhas, senhor advogado. Primeiro, que isso aí não é cadeira, é banco. Segundo, o senhor falou que nem abriu a boca. O senhor tá com a boca aberta desde o começo do julgamento. Tá até babando aí. Porcaria de advogado que eu arrumei, só presta pra dormir. Ora! Ô, excelência, eu peço que o ré indenize a senhora Cremirda com 10 cestas básicas e durante 3 meses ela dorme na cama e ele no sofá. E fedeu! Como é que ele vai dormir no sofá se na casa da minha cliente não tem sofá? Verdade mesmo, lá em casa tem um banquinho com 3 pernas guardado lá no fundinho do quarto. Protesto! Como é que ele vai indenizar ela se foi ela que agrediu ele? É, tá certo que ele é um panacão, um boca aberta e um infeliz. Ô, seu advogado, eu pago o senhor é pra me defender, não é pra me elogiar, não. É verdade mesmo. A minha cliente deu um baita tapão na orelha dele. Foi uma baita piuvada, doutor, que eu fiquei até com dó dele. E se for olhar bem essa história, é ela que tem que indenizar ele, doutor. Ô Zé Cascaio, o senhor falou 10, mas é 20. É ela que tem que pagar 20 cestas básicas pra ele. Doutora Queca, assim a senhora me complica, a senhora é minha advogada. Desculpa, moça, é que eu me empolguei. Elasqueira. Senhores, um fato que muito me chamou a atenção é que todos os senhores estão de acordo que foi a dona Cremirda que agrediu o Chico Mergulhão. Ô, dona Cremirda, eu quero que a senhora fale a verdade. Nada mais que a verdade e nada menos que a verdade, somente a verdade. A senhora promete falar a verdade? Vou fazer o possível, excelência. A senhora agrediu ele primeiro? Sim. A senhora lascou um baita tapa no orelhão dele? Sim. Por acaso foi a senhora que carcou um coice nele? Quer dizer, um chute nele? Sim. A senhora abriu a boca e falou um montão de palavrão pra ele? Eu chamei ele de bode velho e estrume. Ô, meritíssimo, com licença. Senhor Chico Mergulhão, o senhor gritou com a sua esposa? Não. O senhor agrediu sua esposa? Não. O senhor falou palavrões pra sua esposa? Não. O senhor chutou sua esposa? Não. Pera aí que eu não tô entendendo mais nada, viu? Eu até acho que não tem nem motivo você estar brigando, viu? Então, nós pode chegar num veredrico, eminência. Eminência não, ô promotor. É excelência. Tem motivo pra brigar, sim, excelência. Esse homem não presta. É um vagabundo. Pera aí, só pra me entender. O senhor dormiram junto, certo? Ô, doutor, e eu só durmo de conchinha. Desculpa. A particularidade de vocês, pra mim, não interessa. Eu quero saber se vocês dormiram junto. E quando vocês acordaram de manhã, o que foi que vocês falaram? E quem foi que falou a primeira frase? Fui eu, doutor. Pode até perguntar pra ela se eu tô mentindo. Ô, dona Cremirda, a senhora concorda com ele? Sim, doutor. Foi ele que falou a primeira frase. Esse imbecil. Tá certo, dona Cremirda. E qual foi a primeira frase que esse imbecil... Quer dizer, desculpa, que o seu digníssimo marido falou? Bom dia, minha linda. Eu te amo, Carmelinda. Ô, dona Cremirda,
Mas a senhora em té aqui é uma mulher feliz. Não é qualquer mulher que acorda com esse verso bonito, não. Olha bem, presta atenção. Bom dia, minha linda. Eu te amo, Carmelinda. Mas aí que tá o problema, doutor. O meu nome não é Carmelinda, e sim Cremilda. Carmelinda é a minha vizinha. Fedeu. Fedeu mesmo. É como diz aquele velho ditado. Briga de marido e mulher, ninguém bota colher. Tá encerrado o julgamento. Ô, polícia! Prende o João Fubá. Prender eu, Meretiz, por quê? Eu não fiz nada. Fez sim. Você é réu confesso. Você dormiu no tribunal. Não fiz nada. Vocês já viram sacanagem maior do que essa? Eu só tirei uma sonequinha. Esse é meu pai.